Mais uma da Celina, né? Ó, agora com os tracinhos cada vez mais firme. Aí, ficou legal, hein? Aprovada, Celina? Sim, ótimo. Então, Celina, mais uma então, para a coleção. Agora vamos ver a colorimetria, né? Mas ficou legal, eu não interferi em nada, né? E agora vamos ver a colorimetria, né? Como é que a gente. Você acha que não ia ficar legal só o traço? Não, não só dá uma traço não. sombreada. Não, tem que ter sombra e luz, né? Que é o que a gente tava vendo hoje ali, né? O Diego fazer. Então, nessa semana aí, dá pra gente treinar a colorimetria no desenho e aí aplicar na pele pra ver como é que fica, né? Mas parabéns, tá? Dá pra ver que tá melhorando bastante. Tá bem, bem firminho mesmo o traço, o cliente gostou, né? Isso que é importante. Bem de pertinho. E no pé é uma pele mais grossa, né? Um desafio a mais. Então tá aí, Celina. Até a próxima. E parabéns pelo trabalho. E aí, Diego, mais uma tatu? Mais uma. Criação minha aí. Olha lá, criação do Diego, né? Agora a gente vai ver se os traços saem legal. E depois a gente vai filmar, né? O final. Então você não confia nele? Não tá confiante? Mas pior, você... pior se confiasse. Confiar sim. Tem que confiar, né? Vou provar que pode confiar. Isso aí. Então tá bom, pode continuar. Daí a ideia é eu não interferir, né? Exatamente. Se eu precisar de interferir, aí... Tá indo no nível profissional. Então vamos lá, boa sorte. Now the thing that I saw, one night wandering in the Everglades, I'd one drink but no more. I was rambling, enjoying the bright moonlight, gazing up at the stars. E aí, vamos ver a tatu dela. Olha aí. É, os traços saiu legal. Agora vamos fazer a sombra, né? Cara, eu dei umas erradinhas ali, mas consigo consertar a melhor parte. É importante isso, né? Se errar, tem como consertar, senão. E aí, tá aprovado o nosso tatuador? Tá. Ficou legal? Doeu muito? Como é que foi? Doeu. Faz como parte. Sempre, né? Né? Isso faz parte. Então vamos lá, tá ali o Diego. Agora trabalhando num fundo, né, Diego? Ah, fundo, é. Pra fechar aquele desenho que foi pedido, né? Isso. Olha, já tá fazendo os primeiros traços e tal, né? E o Jefferson, né? É. Então, daí você já passou pelo primeiro desafio? Já. Então vamos ver aqui como é que ficou o trabalho? Então, o primeiro era fazer uma fadinha, né? Que ia isso. Ser pro tornozelo e tal. Então começou assim, né, a coisa. Daí você me apresentou esse primeiro, né? É, esse foi que eu fiz sozinho, né? Sem, sem ajuda nenhuma. Aí depois demos uma aprimorada nas técnicas, nas né? Técnica, aprendemos macetinho. Aprendendo a colorimetria direitinho, transparência, as coisas assim. O que você achou da... Da evolução do negócio. Nossa, 100% a evolução, a mudança que deu. De um desenho pro outro, né? A técnica de um traço mais fino, melhorou bastante o desenho. Vamos ver aqui, ó. Então daí, pela segunda vez, já ficou assim, né? Vamos ver depois. Ó, já deu uma transparência pras asas, né? O rostinho da segunda ainda ficou estranho e o resto ficou bom, hein? Aí a flor também, né? Um pouquinho estranha também, né? Então daí foi uma terceira vez. E aí clareou mais, ó. Agora um rostinho delicado, né? Ó, em comparação a esse, ó. E a esse aqui, ó.
aqui. Aqui já melhor. E aqui já bem delicadinho mesmo, né? Aí, aí sim, já deu uma... As florzinhas já bem mais definidas, né? Essa daqui em comparação a essa, ó. Em comparação à primeira. Em comparação à primeira. Ó, então deu... O que você achou da nossa técnica até agora? O que você tá achando? Ah, dá uma boa ajuda pra gente perceber o desenho em si, ele fica melhor, fica mais definido. Uhum. É como se comprasse a primeira vez a TV HD, né? Dá pra ver tudo. É bem mais definido o desenho. Vê com alta definição. Alta definição, né? É tá bem certo. Melhor de então, agora vamos passar pro game 1, né? Esse daqui é o primeiro desafio. Chegou na escola, a gente já vê como a pessoa tá, então a gente já pede um desenho como se fosse profissional pra gente ver onde a pessoa tá e onde que a gente pode chegar, né? Sim, sim. E agora é o seguinte, agora você vai escolher a tua máquina, você comprou um kit com a gente, né? Uhum. A gente tem uma pequena coleção aqui, ó. Vamos dar uma olhada lá, ó. Aqui, ó. Então aqui dá para escolher entre os vários modelos. A gente costuma dizer que tem que ter uma certa afinidade, eu vou te indicando aqui. Aí você escolheu uma navalha? Isso. Uma maquininha aqui. Você escolheu aquela ali então? Isso, essa aí. Então tem caveira, daí você não é muito chegado na caveira, não. Né? Então tem outro tipo de navalha aqui. Dólar, as rotativas que ainda nós vamos experimentar nos próximos capítulos, né? Vamos ver qual é essa e vamos pôr à prova essa aqui também, né? Aí nos próximos capítulos nós vamos experimentar para ver o que que dá. Então vamos montar um kit a partir dessa navalha aqui, né? Isso. Então beleza. E aí, Nedef, vai partir para a segunda sessão? Pois é, pintura da caveirita. Vamos ver aqui agora como é que está saindo. E agora vamos fazer uma colorimetria nela, né? Aham. Uhum. Aí, beleza, tem a foto ali, né? Pelo celular. Pelo celular, não sei nem como é que mexe o troço. Tem até um amarelo ali. Caguei tudo. E agora o dia que vai ser a vítima. Só apertar o do meio ali. Uhum. Então, daí tem que colocar um vermelhinho ali, né? E colocando amarelo e tal. Nossa, vi que esqueci o desenho. Sorte que tem a foto pra salvar isso. E aí, Jefferson, tudo bom? Beleza? Como é que tá indo aí na escola até agora? Tá bem, tá tranquilo. É, já pegou a máquina. Já tá aqui a maquininha. Já tá treinando, montando, desmontando? Então, estamos treinando já. Já fez a primeira ali na pele? Ah, tá tentando brincar um pouco aí. É, né? Melhorar bastante. É, teve alguns traços aqui tão bons, ó. Mas aí é a estabilidade da máquina, tudo, né? Aham. Uhum. E a gente vai pegando mais umas técnicas. Acabei de te passar algumas coisas da alavanca e tal, sim, aquela sim. coisa. E daí você continua treinando pra gente ver como você vai aprimorando também. Começou no desenho, né? É, pelo desenho. Ficou massa? Porra, diferença. Eu aprendi bastante já. Então agora vamos fazer isso na pele, né? Aham. Daí a hora que ficar na pele, aí vamos pra pele mesmo, de verdade. Vamos pro crime. Vamos pro crime mesmo. Então beleza, cara. Boa sorte, eu vou... Valeu. Vamos agora essas técnicas que você viu, se você aplica agora, pra gente ver como é que você pegou a coisa, né? Ah, sim. Falou? Daí a gente vem filmar aqui. Beleza. Enquanto isso, ali tá o Nedef. Já começou aí, Nedef? Fazendo vermelho aqui. Cadê a fotinha da criança? Isso, vermelho no meio, agora daí já... Fazer todo vermelho primeiro, né? Aham.
Mas com a colorimetria é melhor. Do vermelho você já vai passando pro amarelo ali. Vou fazer já as costelas e tudo? Isso, daí já vai pro amarelo. Era melhor fazer tudo vermelho. Não, melhor é você fazer uma colorimetria pra ela ficar homogênea, né? Vou até fazer um laranja aqui. É que senão fica mais linha. Fazer um toque de laranja só. É, um amarelinho com um pouco só, e daí você já vai atropelando o vermelho com o laranja, igual a gente faz na pintura. Mas é isso aí, ó, como é que já tá ficando. Tá mudando a história já. Não, é legal. Então já a gente volta. E aí, então, foi sangrenta a batalha aí, não? Tá difícil aí, mas foi? Sou eu, né? Não, eu, pô, já tá... Ai, ó, já tá chegando ali. Baixo aí, que eu tirei. Não, depois a hora, vamos ver cicatrizado, né? Na próxima sessão, né? Uhum. Aí, ó, já vi a continuidade da coisa, né? Doeu muito, né? Mas vamos fazer mais... Não, mais isso, uma, né, sessão. Então tá bom, cara. Ficou legal. Adoro, então. A ideia de colorimetria foi atingida. E tá aí o trampo, né? Agora vai sair aí umas obras, né? E vamos fazer mais aí. Agora é, agora é pegar. Agora é a vez dele. Na próxima? Agora... agora é hora da vingança, agora mesmo, né? Vocês vão continuar? Vai. Opa, então. Quem tá a minha agora vai. Beleza. Enquanto eu vou lá fazer a outra, a gente já tá aí. Beleza. Então, beleza, até a próxima. Falou. Aí hoje temos o Diego, que tá trabalhando aí no fundo, aí, né? Do desenho que foi pedido por um cliente do interior de São Paulo, né? O trampo que tá saindo aí. Aí. Sua rosa, que é preta. Aqui, a gente tá passando umas técnicas de pontilismo, que a Celina vai tatuar, então ela fez esse aqui, não ficou muito bom, a gente vai passar aqui as técnicas para ela, né? Aqui o Anders, que entrou há pouco tempo. Entrei ontem. Entrou ontem, né? É, mais ou menos. Aí foi desafiado já duas vezes e agora a gente vai partir aqui pra uma... A primeira fazer uma fada, né? Nossa. E agora uma rosa. E aí agora nós vamos usar umas técnicas aí pra dar uma melhorada, uma aperfeiçoada, né? Uma aperfeiçoada? Pelo amor de Deus, aperfeiçoa bastante. Mas o... O Jefferson, antes de ontem, tava ruim, não passava de jeito nenhum. Tá. Quando difícil, achava, né, que não tinha defeito, aparecia alguma coisa. Sempre tem um defeitinho. E daí tá ficando mais ou menos assim a coisa? Né. Olha aí, né? Aí sim, é. Tá no couro agora. Mas como o Jack é exigente, tá quase bom, né, Jack? É, aí tá ficando. Não, depois foi trabalhado aí, né? Foi trabalhado. Você tem o original dele? Qual que era a primeira aí que nós pegamos pra dar uma melhoradinha, a referência, né? É, quase igual. Aí a barbatana aqui, ficou a barbatana mais assim, né? Colorimetria dos olhos. Né? A cauda, né? Ó, a cauda assim e uma cauda assim. E o fundo nem digo nada do fundo, né? O fundo... Na verdade não tem fundo, né? É, que é uma tentativa e aqui a gente já é um fundo oriental já, né? Com harmonia e tal, né? Aí. Parabéns, essa daí você vai fazer no Diego? Vai ser no Diego. Aham. Então, vai estar preparado aí, é grande, hein? Porra! Dolorido. Responsa. Então, daí nós vamos ver como é que vai ficar agora na pele. Colorimetria não precisa nem falar que, né, tá quente o negócio. Né? Show. É isso. Isso que é o canal de mostrar. Depois tem o 3D, né? Que é aquele quadro ali que já é mais fácil, né? Pero no múltiplo. Mais fácil quando se sabe, ó. Daí nós vamos pegar umas técnicas 3D ali. Pra gente
mostrar aí pra galera como é que tá ficando a coisa, né? Bom negócio. Então, beleza. Até a próxima, valeu. A gente vê a continuação do negócio. É, vamos ver como é que vai ficar aí. Aí tá o Diego, né? É. Fazendo mais uma criação. E agora estamos finalizando, né? Criando o fundo, né? Uhum. Então o pedido era essa, o diamante aqui, né? A rosa, que fica mais forte. Isso. Impressionante. Então, a questão agora para fazer a montagem é o quê? É a gente saber exatamente. O nosso cliente tem que dar uma medida. Que é o seguinte, eu vou pegar aqui. Quer segurar para mim? Eu mostro aqui. Olha, agora eu preciso de você o seguinte. Que você meça. Daqui. Ó, daqui aonde você quer, o limite da onde você quer. E você vai subir daqui até o limite aqui, ó. Nós precisamos saber quanto que dá isso daqui, ó. É onde vai o final da Lotus, né? E até onde vai acabar. Então ela vai pegar aqui, vai passar pelo negócio e vai terminar aqui, na emenda aqui, da onde você quer, no limite. Então nós precisamos saber exatamente essa medida. Né? Ó, então no caso, vamos imaginar que o limite seja aqui, né? Para você fazer. Então você vai, ó, 1 centímetro, passa pelo ombro e ele vai até onde? Até o braço, ó. Nesse caso, deu 32 centímetros, ó. É. Vamos dizer que você põe até 34 aqui. Então nós precisamos saber exatamente do Bruno qual que é o tamanho exato desse tipo de medida. Que facilita na hora dele. Isso. Fazer toda a caixa de desenho. E aí a gente vai ter condições de encaixar perfeitamente o desenho aqui para definir aqui o que vai ser peito e o que vai ser a parte da coruja, né? Que vai ser as costas. Então. E aí precisamos de outra medida, que é a medida é o seguinte, começa daqui do trapézio e no peito, até onde vai. Ou se acompanha o peito. Então, até onde vai o máximo aqui, ó. Daqui, ó, daqui do ombro, do limite, onde vai ser a tatuagem, até o limite do peito, ó, que no caso aqui, ó, daria aqui, no desenho aqui, ó, no desenho. Então, daria 20, aqui tá dando 27. Então, nós precisamos dessa medida e daqui também, ó, do trapézio, ó. Segura aqui um pouquinho a ponta, isso. E ela vai até a medida máxima que você quer nas costas, no omoplato. Que parte do omoplato você quer? Então, ó, por exemplo, aqui já deu. Aqui, ó, até o omoplato, até o final do omoplato dele, deu 22 centímetros. Então, se quiser ocupar com essa parte a coruja, então ela vai dar 22 centímetros, né? Deixa eu ver a coruja aqui, ó. Então, se eu colocar aqui, ó, onde vai ser, ali vai estar a flor de lótus. Aqui a coruja. Ó, no caso aqui nas costas dele, já daria 27, 28 centímetros no máximo. O final da coruja, ó, ficaria nas costas. Aqui ficaria a flor de lótus. E aqui mais pra cá as flores com diamante, né? Isso. Então tá aí, vamos pegar essas medidas para fazer a finalização, né? O que falta agora? Isso, vamos aguardar a resposta então. E daí mostrar a finalizada, né? Para ver que o processo de desenho, às vezes o pessoal acha que é caro, R$200, mas é, não, bem pago. É bem pago, porque é trabalhoso, para ficar perfeito mesmo. E aí a pessoa pode pedir de qualquer lugar do Brasil, né? Que a gente cria aqui, vai fazendo as montagens e vai mandando. Aqui tá ficando legal. Vamos tirar aqui. Então aqui vai as rosas, né? Aqui desse lado vai a coruja. E aqui vai o peito, vai a coroa. Isso.
Aí nós vamos ter um fundo perfect. Isso. Né? Então, Pascoal, encarando agora mais um desafio, né? Que, aliás, é um dos mais difíceis, né? Cobertura, Jack. Como resolver encarar agora, assim mesmo, de cara? Logo de cara, apesar que é um exercício que é mais pra frente, né? Uma hora ou outra a gente vai precisar encarar mesmo. E ajudar um companheiro aí, né? A tampar o nome aí, que ele se arrependeu. Estamos aí, né? Fazendo uma iguana. Eu tenho um truque, né? Uma opção minha, né? Que com a minha mulher eu tenho uma aliança, por exemplo. Que é uma estrela. Olha que bela tatua, né? Mas é uma aliança que significa pra nós. Então ninguém vai saber se um dia a gente desistir tudo. Não vai nem ser preciso tampar, porque ninguém nem vai saber o que significa. Só a gente mesmo. Uhum. Então é legal ter umas coisas assim... Uns truques mais assim, mais discreto, né? É, porque ninguém sabe do futuro, né? Com certeza. Igual aqui no caso, o rapazinho, né? Not aware of a presence so near to me, watching my every move. Beetling scared, and I fell to my knees. Something rushed me from the trees. Me to an unholy place, that is where I fell from grace. And they summoned me over to join in with them to the dance of the dead. Into the circle of fire I followed them, into the middle I was led. As if time had stopped still, I was numb with fear, but still I wanted to go. And the blaze of the fire did no hurt upon me as I walked onto the coals. Then I felt I was in a trance and my spirit was lifted from me. And if only someone had the chance to witness what happened to me. Vai algumas sessões, né, pra gente conseguir. Mas o objetivo é vocês dois terem paciência. Mas saiu um trabalho mesmo que os caras vão admirar, porque vocês vão, a partir de agora, vocês já estão ficando famosos aí, já vai aparecer na escola de tatuadores, né? É isso aí, Jack, com certeza, é muita calma, né, e paciência, que pressa não vai levar nada, né, e vai chegar um serviço bem feito. Ele quer mostrar que ele tá aprendendo de com verdade, certeza. Né, e você vai ganhar uma tatuagem que, se fosse custar, por exemplo, uma cobertura dessa aqui no estúdio, ele ia custar mais ou menos uns R$1.200 que você vai economizar. Né? A gente acha tempo. Tem que achar algum tempinho. Né? Mas vai ficar legal. Daí eu vou dando as instruções, né? Opa. E a gente vai, só não parar de vir que a gente chega lá. É, meu detalhe. Né? Então aí. Então é isso aí, Jack. Pronto pra continuar o desafio? Com certeza, valeu mesmo dar sequência no trabalho que. Então vai aí, eu também vou começar uma agora, né? Tava esperando o próximo. E daí eu lá e você aqui, vamos ver o que vai dar no final da tarde. Opa! Tá, vamos adiantar aí um pouco. Aqui, agora já estamos nas últimas sessões, só de retom. Aqui, né? Tem... Agora falta pouco. Praticamente pronto, né? Aí bem detalhado, né? Agora é só mais tirar alguns defeitinhos, né? Que ficaram. Mas no geralzão já tá. Oh.
Então agora falta pouco. tá gostando? Ficou? Tá, ficou joia. Acabamento agora pra fechar com chave de ouro aí, né? Ah, isso que é importante, né? No final a pessoa, não, valeu a pena. Não, né? Tá ficando ótimo. E aqui temos a Stephanie, né, Stephanie? Você começou no sábado passado, né? Sábado passado. Eu vou pegar aqui que a iluminação é melhor. E aí você viu como é que funciona? É, como é que tá sendo a escola que você viu na internet, por exemplo, né? Na internet, eu gostei bastante. Tá valendo a pena. Aprendi bastante coisa. Em duas semanas? Já tá achando que... Que foi legal vir. Eu melhorei bastante já. Então aprendeu alguns truques, né? Alguns truques. Opa, volta lá. Essa aqui, você ainda vai modificar alguma coisa? Vou dar uma modificada ainda. Nas asas, né? Nas asas. Daí tem um truquezinho lá de fazer a borboleta, né? E uns truques de colorimetria, né? Bom, então vou aguardar o final, né? E depois a gente filma de novo pra ver. Isso é legal que a gente vai vendo desde quando chegou até os últimos trabalhos mais complexos, né? Você tá achando difícil? Como é qual que é a tua impressão agora do curso? Tá indo bem? Eu gostei, tô gostando bastante. É um pouco difícil, mas a gente vai aprendendo. É, facinho, a gente fala que não é, né? E os truques, assim, que ajuda bastante. É, então, às vezes a gente acha que é tão difícil, mas tendo uns truques certos, a coisa vai ficando mais fácil, né? Então, parabéns, bem-vindo à Escola de Tatuadores. Obrigada. E eu espero que você faça uma carreira aí no mundo da tatuagem, né? Também espero. Então, vamos ver aí o desenrolar, né? Aqui tá saindo mais uma, né? Sai você mais... já fez mais uma ali? Qual que é a outra? Tá pronto. Uhum. O estilo ficou bem legal, né? Já vai pra galeria tua lá. Já é o primeiro post, né? Já é o primeiro. E a gente vai fazendo. Daí os desafios vão aumentando, vai ficando mais difícil, mais complexo, até chegar lá no Pascoal ali. Que é na prática daí, né? Então tá bom, Stephanie, parabéns. E vamos aguardar até o final para ver o trabalho, tá? Então você vai colorir essa agora, né? Vou colorir essa agora. Uhum. Eu vou ser mais chatinho ainda. Vamos ver o desenho que você vai colorir agora. Uhum. Então você vê como é que o cliente... Daqui a pouco vai chegar um aí. Uhum. Eu acho. E daí a ideia é assim, a gente ir acompanhando a vida real de um estúdio. É cliente de verdade. As pessoas pagam para vir aqui. E quem vai atender sou eu, é lógico, mas você tá aqui, você tá vendo. E se for um caso de desenho, o desafio é passado para você. Então você vai atender como se fosse uma profissional. Caso você não consiga agradar o cliente, eu vou lá e daí uso a minha habilidade para agradar, né? Mas a ideia é que você tenha criações tuas, aprenda truques para fazer criações. E a gente vai colocando isso na internet e o próprio público vai gostando da sua arte. Vai te vendo como artista, admirando e futuramente fazer igual o Diego, que já começou a vender alguns desenhos também, né? Eu acho que isso é muito legal para quem tá começando. Isso é bom. Então, boa sorte, ó. Aqui eu vou fazer o seguinte. Eu não gostei desse fundo aqui da asa, ele pode ser mais separadinho. Cadê aquela outra borboleta real? Ó, você tá vendo que aqui, ó, existe uma separação aqui, ó, tá vendo? Uhum. E aqui ela tá meio grudada, ó. Uhum. E ela vem da... Ó, essa asa de trás, ela vem quase que num desenho assim único, ó.
tá vendo? Harmônico. E aqui essa aqui, ó, tá num patamar abaixo, tá vendo? Aqui, ó. Uhum. Ficou uma linha. Então ela podia aumentar o vácuo pra separar ela e ela tá em harmonia aqui, ó. Igual tá aqui, ó. Ó, ela faz... É, ó, aqui, ó, ela tá na mesma harmonia aqui, ó. Uhum. Tá bom? Então você é aqueles clientes bem chato. Bem. Então vamos lá, a Celina chegou agora, né, Celina? Tudo bem. Hoje o que temos pra hoje? Tem alguma coisa? Eu tô fazendo treinamento do pontilismo. Ah, do pontilismo, isso aí. Certo. Treinou em casa? Treinei. Quer ver como ficou? Vamos ver então. Esse aqui foi a base, né, que você tinha me dado ali. Uhum. Daí esse aqui foi o último que eu fiz. Melhorou bastante. Começou assim, né? Tá menos definido. Ai, hein. Uhum. E agora eu vou dar uma treinada na pele artificial, né? Deixa eu ver o que tá faltando nesse desenho. Alguma coisa não tá certa, né? Por que uma parte tá mais escura e outra mais clara? É, eu acho que foi a parte que eu comecei, ela ficou um pouquinho mais clara. Não, faltou traço, né? Tá faltando alguns traços nesse desenho, não é isso? Em cima? Ah, nossa, agora que eu me toquei. Tá faltando mesmo. É, aqui. Isso. Uhum. Tá bom, então agora é só terminar, né? Mas tá ótimo, tá? Ficou bem legal mesmo. Uhum. Uhum. E daí você já fez os traços na cliente, né? Daí você isso. Vai terminar. Uhum. Legal. Aí treina primeiro aí, né? Até chegar num pontilhismo legal e depois vai pra prática, né? E aí, Celina, até agora os desafios vão aumentando e tal. Como é que você tá aí? Tá firme no negócio? Tá bem? Não tá achando tão difícil assim? Não, legal. Tá dando pra encarar legal. Bem? Dá pra encarar. Ah, isso é bom. Então vamos aí. Eu vou preparar minha sala pro próximo cliente, né? E depois a gente vê o final dessa. E daí vamos fazer o seguinte, se der tempo, vamos escolher um outro desenho de pontilhismo. Uhum, pra gente conseguir fazer alguma coisa, até dar uma pesquisadinha na internet, ver alguma obra legal de pontilhismo, pra ficar bem ninja, né? Uma boa coisa se aprender na carreira isso. Ah, beleza. Essa técnica de pontilhismo. Então até já. Até já.